Bruno, já fica lá, o Biriba vai chutar. Caralho, foi. Olha, bateu firme, firme colocado. Ah, mas. O Russo pegava esse pênalti. Ah, não. Agora bate no outro. Só porque eu falei que você não vai bater no outro, agora você vai bater nesse. Ele é se acertar o cara. Você tem cabelo queimado, Branco? Vai chover isso sim, ó. Ah, vai querer bagunçar aí?